Joga bem ou joga mal, o importante é o global. Joga bem ou joga mal, eu fiquei global. Eu achei que ia demorar. Sim, eu posso te fazer um pedido. 35 frags, hein? Sobe para o global. Cara, subi, acabou o conteúdo. Entretenimento todas as manhãs. Não, oh, não. Coisa. Eu vou fechar a live agora. Com essa série,